Fala aí, amigos do nosso canal, beleza? Aqui é Stefano Andrade, da Stefano Andrade Autopeças. Estamos aqui em Rio das Flores, é um dos melhores encontros da nossa região. Tem muita coisa boa aqui, né? Tem muito Volkswagen, olha aí, ó. Fala aí, Gustavo, beleza pura? Bom dia a todos, tudo bom? Esse é meu colega tranquilo? Gustavo, cara. Ô Gustavo, eu já tô vendo aí que esse Fusca aí já tem um negócio diferente aí, que eu já conheço esse Fusca há muito tempo, né? Sim, com certeza. Quanto tempo tem o Fusca aí, Gustavo? Ah, eu tenho ele já tem uns 6 anos, mais ou menos, pelo menos. Cara, tem um negócio aqui que você vai ter que mostrar pra nós aqui. Vamos lá. Essa maçaneta aqui, Gustavo. Isso aí é um amigo meu que tá lá no Paraná. Ele chama de engajo. Caraca, fez. Trabalha a maçaneta. Tem na maçaneta. No caça-mulata. Olha aí, ó. Farol caça-mulata. O que com caça-mulata é um negócio também difícil, hein, cara? Olha isso. Amarelinho ainda. Ó, Gustavo. Esse kit ali, cara, esse é kit reserva, o que é isso aí? Esse é o kit que todo cara antigo tem que ter, né? Olha aí, cara. Busquinha, ó, socorros. Aquele que meus socorros ali eu conheço, cara. Aquele... Stefano Andrade. Stefano Andrade é autopeça. Vem cá, legal isso aqui, hein? Isso aqui, Gustavo. Porta fusível. Caraca, bom demais. Aí, precisava de uma lamplinha lá pro meu carro, eu sei pra quem eu vou pedir, hein? Olha aí. Pô, legal isso aqui, hein, cara. Ferramentas, o que mais tem diferente aí, Gustavo? Isso aqui é um sensor de estacionamento. Nossa, cara, agora pegou pesado, hein? Agora o Gustavo pegou pesado, hein? Meu irmão. Porque o carro não tem televisor lá direito. Usa só na frente? Só na frente, só na frente. É pra não. Ah, tá. Pra não morder com o pneu na lateral exatamente. Direita do carro. O que mais tem diferente aí, Gustavo? Tem o Safari traseiro. Aí, ó. Pesciano ainda, meu irmão. Aí. Da Coelho Safari. Como é que chama? Da Coelho Safari, da loja Coelho Safari. Mala, bagageiro de época. Batente, brake light também. Nossa, agora arrebentou, hein? Olha aí, gente. Acessórios de época aí. Pois. Tem mais alguma coisa aqui? Tem, né? Vida basculante. Como é que chama esse basculante aí? Acho que tem o fundo do basculante. Chama. Tem calha de chuva, tem a palinha da Stefano Andrade Autopeças aí, ó. Pessoal quiser uma palinha aí, palinha da Stefano Andrade Autopeças aí, olha aí. Eu acho que eu sou o único do Brasil que vende essa palinha aqui, hein? Olha aí que beleza. Olha aqui, rapaz, o detalhe, cara. Vamos lá. Nossa, esse Wolfsburg aqui no meio agora aqui detonou, hein? Matou a pau, hein? Cigarreira Jaqueline também. Ah, não, aí tá de sacanagem, né? Aí, ó, já tive Jaqueline lá na loja. Eu vendi, o Gustavo falou, pô, devia ter falado pra mim. Arrumou uma Jaqueline, rapaz. Põe cigarro aí, puxa, ele sai aceso. Show de bola. Detalhezinho, Gustavo, muito maneiro, olha só. Puxadorzinho. Caraca, ali nós temos ali o pega ladrão ali. Porta-copozinho de palhinha, tapete de madeira. Caraca, esse aqui é legal, hein? Cara, eu tô duvidando aqui que tem força com uns... Os equipamentos desse aqui, tá? Tem muita coisa nessa loja, Stefano. Muita Agora o teto também foi um... Teto da San Russo. Olha aí que onda. Olha a onda. Esse aqui é o defletor do teto. Isso. O que mais? Tem mais coisa diferente aí? A cadeirinha que não pode faltar lá. Uma fadazinha. Fadazinha. Tem som aí, Gustavo? Somzinho no chiqueirinho, né? Agora o rádio é lindo, hein? Olha aqui. Rádio original funciona. Olha o motor rádio funcionando. Original. Ah, nós temos aqui um negócio. Equalizador da Pioneer. Escondido aqui, rapaz. Olha aí. Acelerador de rodinha, né? Esse aqui é o. Como é que é o Sam. Como é que é? Sam Rolf? Esse não? Não, esse aí é o. Sanvisa. Sanvisa. Como é que é? Sanvisa. Farolzinho amarelo. Batente também de época, né, pessoal? E farol de milha único, daquele estilozinho. Estilo Hatch. Hatlook. Pra caramba, hein? Olha lá, tem até o detalhezinho aqui da. O dadinho. Tá mexendo devagarzinho. É, Gustavo. Tá... O negócio aqui tá incrementado, hein? Tá. Ó, o BR, o BR. É o ano do carro, né? Isso, 1970. Gustavo, vai vender o carro? Jamais. Pega 10 conto nesse carro? Jamais. Vender mulher me mata. Eu acho que, ei, eu acho que 10 conto é só os equipamentos, né? Por aí. Tem mais, não tem? Tem mais, não tem? Olha a dentadura do bicho, olha. Sacanagem não. Um carrinho desse aí, hoje, 70, nego pede 30. De equipamento aí deve ter uns 30, 60. Pega 60. Eu não posso vender. Agora, isso aqui é legal, hein? Isso aqui...
Trindade. Ah, esse aí estilo como é que é? Californiano. Californiano, olha aí, ó. Esse é o famoso puxadinho, né? Tudo aí em cima, leva bala, leva um monte de coisa. Caraca, mano. É isso aí, gente. Olha, fuça igual esse aqui, tá difícil, hein? Olha, tem pega ladrão da Icifa, que é de época também. Show de bola, tá vendo? Porta até bambu. Cara, eu gostei. Aquilo ali, o que que é? Aquele é um apoio de pé ou é o... Ele acende o caça-mulato. Olha, no pé, no nunca pé, tinha visto, cara. No pé. Agora, essa madeirinha aqui também matou a pau, hein? Isso aqui tudo é você que mandou fazer, né? Tá muito bom. Bom pra caramba, cara. Isso aqui antigamente usava demais, ó. Turim Brasil aí. Opa, isso aqui eu não conhecia não. Você botou um alarme aí? Não, apaga a luz. Tem luz interna ainda. Olha, rapaz. Tem LED, cara. Cara. Isso aqui, Gustavo? Você é relógio? Voltímetro. Voltímetro? Voltímetro. Agora, você enfeitou aqui também. Isso aqui não tinha visto não, hein? Olha aí. Trabalhou também essa maçaneta aí. Caraca, esse trabalho do cara é federal, hein? Isso parece que é a mão, né? É a mão, é a mão. Nossa, o cara deve demorar muito pra fazer esse serviço, hein, cara? Brasãozinho também aí, ó. É, cara, show de bola. Isso aqui também é um acessório, né? Acessório. Dá um estilozinho no carrinho. Mas fala aí, Gustavo, o que tem de bom pra nós lá ainda na garagem? Bom, tá guardado lá uma Brasília 78. Tem uma Ford F-75 também, 73. Uhum. Tem uma Lambretta 62. Tá viciado, hein? E o que é Corcel 2? Aqui, cadê ele? Lembrei. Tem um Corcel 2 82 também, que foi a última aquisição. Corcel 2 82, chique. Sei. Tem uma Veraneio 70 que eu comprei escondido. Minha mulher não sabe o que tem, mas tá o que eu tô fazendo. Não deixa ver o vídeo, não. Até a placa preta, ela já não sabe. Não deixa ver o vídeo, não, hein? Aham, vamos lá. Vai cortar pra ela. Vamos lá. Que eu lembro isso mesmo, desse carrinho lá. É, mas olha, falar uma coisa pra você. Dá trabalho, mas é bom demais, né? É gostoso demais. Dá um trabalho, mas é gostoso. Sente a onda, ó. Todo mundo curtindo o carro. O carro tá aí, ó, veio rodando de Barra Mansa, veio de boa, a família já armou a barraca dele ali, ó, já marcou o território ali, tá com a família, tá com as crianças aí que estão correndo, estão brincando aí, entendeu? Essa ali é a esposa, os amigos ali do Gustavo ali, é isso aí, beleza? Mas tamo aí, ó, isso aí a gente tem que estar preservando mesmo, não podemos deixar acabar. Cada um tem um sonho, o pessoal gosta mesmo. Isso aí faz parte da gente que amante, né, do antigo mobilismo. Ô, Gustavo, quero te agradecer mais uma vez aí, cara. Ok. Valeu. E ó, outra coisa, hein, não esquece não, passa na Stefano Andrade Autopeças, que lá vai ter muito acessório pro seu carro antigo. Tá joia? Exatamente. Grande abraço aí. Um abraço, valeu, gente. Um abraço. Tchau. Pode baixar. Baixa aí que agora aqui eu vou colocar uma musiquinha.